E o nosso vídeo é um oferecimento da Nerd ao Cubo, todo mês uma caixa tematizada com coisas diferentes dentro. Este mês veio uma blusa do Macaco Louco das Meninas Superpoderosas, que inclusive todo mês vem uma blusa garantida diferente dentro da caixa. Veio o mousepad do Johnny Bravo, muito legal. Veio uma estrelinha do Mario de pelúcia, um Homem-Aranha de versão miniatura da própria Marvel, esses bonequinhos, igual veio mês passado, muito bonito, muito bem feito também, oficial. E também veio uma revista ali do Legend of Zelda da Nintendo All Stars. Todo mês uma caixa tematizada, e pra você garantir a sua, acesse aí logo o primeiro link da descrição e vai lá. Olá, meus queridos, tudo bom? Eu sou o Hades e estamos aqui de volta para mais um vídeo. E hoje nós estamos com aquela série de vídeos que nós fazemos sobre os troféus e conquistas que são mega difíceis nos joguinhos, e hoje nós iremos falar de mais alguns troféus que chega a dar raiva, você tilta de tão difícil que eles são para pegar. Geralmente apenas 0,1% dos jogadores conseguem pegar, de tão raros e complicados que são, e nós vamos falar justamente deles aqui. Então, antes de começar o vídeo, não esquece de contribuir com aquele seu like, se inscrever no canal, puxa o boquinho, senta aqui do nosso lado e vambora pro vídeo. Um dos jogos aí que eu gosto bastante, que eu queria que a galera conhecesse um pouco mais, é Catherine. Lançou recentemente o Catherine Full Body, né, que é a versão ali mais polidona do jogo. E o jogo, ele consiste em você puxar blocos, né, você tem toda uma questão de relacionamento do personagem, ao mesmo tempo ele entra no mundo dos sonhos e começa a puxar blocos. Você precisa chegar até o topo ali, e as coisas vão, o tempo vai acabando, né, as coisas vão subindo, então você tem um certo tempo para conseguir fazer isso. E o jogo, você tem os Gold Prizes, que basicamente é você fazer tudo meio que perfeitinho. E pra isso, né, você precisa saber realmente o que você tá fazendo. E Catherine não é um jogo muito fácil. E tem uma conquista que requer que você consiga, né, chamada This is Eldorado, que significa que você tem que conseguir todos os prêmios de ouro. E quando é todos os prêmios, é todos em todas as dificuldades. Então você vai ter que conseguir no fácil, você vai ter que conseguir no médio, você vai ter que conseguir no difícil, todas as dificuldades, que eu nem mais lembro quais as dificuldades que tem em Catherine, você vai precisar pegar. E é muito difícil. É mais fácil nos modos mais baixos, obviamente, mas no hard é tenso pra caramba. E pra você fazer isso em todos os modos, precisa que você zere o jogo 6 vezes. Então você quiser 6 vezes, fazendo os levels quase que perfeitos para conseguir, o que é algo muito difícil. Uma pequeníssima parcela dos jogadores conseguiram, tiveram paciência para conseguir isso aqui, porque é suado. Já é um jogo demoradinho, né? Ainda você tem que conseguir todos os tipos de coisa no modo mais perfeito, de todas as dificuldades possíveis do jogo. É tenso pra caramba. Óbvio que muitos já abandonam no meio do caminho. Mortal Kombat, os desenvolvedores tiveram a ideia de colocar uma conquista em que você tinha que masterizar todos os personagens do jogo. E Mortal Kombat tem personagem para um caramba. E tipo, masterizar não é só você jogar um pouquinho com cada personagem, fazer uma coisinha ou outra, não. Era um negócio extremamente trabalhoso, cara. Porque você precisava fazer basicamente conseguir um determinado número de vitórias com cada personagem, conseguir um número de fatalities com cada personagem, fatality ou mortality, whatever, fazer um certo número de X-rays, movimentos de X-ray, e você tinha que jogar 24 horas pelo menos com cada personagem. Somando tudo, você teria que ganhar 2.800 vezes, fazer 2.800 fatalities, 4.200 movimentos de raio-x, e jogar mais de 600 horas. É, tipo, é um negócio penoso, é um negócio que demora muito. Sim, por mais que você pegue e jogue ali de dois, né, pra poder conseguir fazer isso mais fácil, é muito demorado, é muita coisinha. Olha quantas partidas você vai ter que jogar, 2.800, por mais que você jogue no modo dois players ali pra fazer os negócios mais fácil, é muito tempo, é cansativo demais. Óbvio que essas 24 horas você pode entrar no modo prática lá, praticar, e deixar o personagem lá, o console tem que ficar ligado. Então, tipo, são basicamente são o quê? Acho que 28 personagens, se eu não me engano. São 20 e poucos dias de console ligado, velho. Isso é brutal. Brutal, brutal. Isso é brutal pra caramba. É muito tosco, sabe? É muito forçada essa conquista. Pouquíssima gente teve paciência de pegar. Porque ela não requer nem muita habilidade. Requer que você tenha paciência mesmo, mais do que tudo. No Outlast 2 tem duas conquistas que são bem difíceis. Uma é quase impossível. Tem que ter muita habilidade pra jogar.
No Outlast, pra quem nunca jogou, é um jogo de terror em primeira pessoa, e você usa a sua câmera, basicamente, pra se mover em locais escuros. E o jogo tem muitos locais escuros, é um jogo de terror bem ali dark mesmo. Então a sua câmera, por ela ter visão noturna, você vai usar ela em diversos momentos do jogo, né, pra poder se saber, se situar e escapar dos bichão desgramado lá que vai querer te pegar. Só que pra deixar o jogo mais tenso ainda, né, a bateria da sua câmera acaba, então você não pode ficar usando a torta e direita e você tem baterias que você vai coletando conforme você explora o cenário. Ok, dito isso, a gente tem uma conquista que você precisa zerar o jogo no modo insano. E a desgrama do modo insano é difícil por si só pelo fato de que, tipo, faleceu, já era, amiguinho. Tu volta pro começo do jogo. Então, né, só aquele negócio só tem uma vidinha, então já era, né? E aí, eles adicionaram uma outra conquista. Como se essa do insano já não fosse difícil o suficiente, quase ninguém tenha pego ela. Adicionaram uma conquista que você tem que terminar o jogo no insano, ou seja, você não pode nem sequer falecer, e ainda você não pode recarregar a bateria da câmera. Então você tem que saber gerenciar tudo, você vai ter que zerar o jogo sabendo os minúsculos momentos em que você vai poder usar a sua câmera. E ainda você não pode morrer, senão você volta tudo de novo. Isso é mega difícil. Uma, inclusive, das técnicas que os caras usam pra fazer isso um pouquinho mais fácil é setar o brilho do monitor no máximo possível. Que assim, em algumas áreas um pouco mais escuras, é possível passar sem você ter que usar a câmera e gastar bateria. Mas ainda assim é algo tenso, cara, porque você tem um monitor muito claro, aí vai pra ambientes claros de volta, você vai ter aquela claridade toda que vai distorcer o jogo. Então é extremamente complicado e a galera tenta dar um jeito aqui, mas pouquíssimo também jogadores conseguiram fazer isso aqui, só aqueles aficionados mesmo pelo jogo, porque é difícil demais. Nós temos uma conquista aqui, que é uma daquelas que, tipo assim, você tem que ser bem prodígio, ou muito ali viciado no jogo com muita vontade, que se chama World Champion, como o nome já diz, lá do Ghost Recon Advanced Warfighter. Esta conquista, como diz, você tem que ser o campeão mundial, ou seja, você tem que estar no top 1 dos leaderboards, você tem que estar no top 1 do jogo. Essa conquista, ela é obtível ainda, se eu não me engano, mas ela é quase impossível de se obter, pelo fato de que requer muito, tipo, muita vontade mesmo pra você conseguir isso aqui. Porque conforme o tempo foi passando, as pessoas foram pegando no nível 1, né, pegando o top 1 do mundo, outras pessoas foram tentando passar ela, e consequentemente, os requisitos pra você chegar no nível 1 vai aumentando. Então com o tempo vai ficando mais difícil. Antes, a galera precisava, tipo, ficar quase 24 horas jogando por 4 semanas de dedicação pra conseguir. Agora isso já aumentou, tipo, leva meses pra você conseguir com muita dedicação. E requer que você crie várias contas, os caras criam várias contas nível alto mesmo. Tipo, são umas 12 contas que o cara precisa criar, porque ele precisa ficar, tipo, criando matches, se eu não me engano. Eu nunca joguei Ghost Recon, e pelo que eu entendi, parece que eles ficam colocando os personagens dentro da partida. E aí, né, tem o time que vai perder, então consequentemente essas contas vão cair. E aí você precisa colocar mais contas. É uma parada muito louca. Eu sei que tem gente que usa 2 Xbox, usa 10, 12 contas pra tentar fazer isso. E leva meses tentando, meses às vezes jogando direto. O fato é que cada vez vai ficando mais difícil, porque tipo, é o top 1. Então o top 1 que vai ter que superar o próximo top 1 vai ter que trabalhar mais que o top 1 anterior trabalhou. E quem pegou no começo talvez conseguiu mais fácil. E hoje, bem, é uma parada muito impossível, né? A não ser que o cara queira ostentar um troféuzão aí que quase ninguém tem, eu acho que nem vale a pena. E ele só vale 40G, só pra deixar claro aqui. E meus queridos, esse aqui é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. Muito obrigado pela visualização. Beijo, beijo, grande abraço. Fico por aqui. Beijo no popô. É nóis. E fui!